quinta-feira, carro carregamos ontem. Hoje estamos indo acampar lá no Parque Vale das Pedras, em Socorro. E a ideia é essa que nós já havíamos falado. A ideia é visitar alguns campings que estão reabrindo, né, nessa pandemia longa e infinita que não acaba. Mas enfim, a ideia é visitar os campos, tomar todos os cuidados possíveis, necessários e imaginários, e ver quais as medidas que os campings estão tomando também nessa pandemia. O que eles estão fazendo para receber as pessoas, quantas pessoas cada camping está recebendo, qual é a distância, uso de máscara, enfim. Vamos mostrar tudo isso para vocês, filmar e mostrar para vocês. Tá ok, galera? Então, bora pegar a estrada! Fala pessoal, tudo beleza? A gente acabou de chegar aqui no Parque Vale das Pedras e a gente vai bater um papo com o Jefferson, que é o proprietário aqui do camping, e vai contar um pouco, explicar pra gente como eles têm trabalhado agora na pandemia, quais as precauções que estão sendo tomadas por conta do Covid-19. Vamos Tudo lá. bem, Lélio? Seja bem-vindo. Então, atendendo aos protocolos estadual e municipal, né? Aqui nós deixamos algumas informações necessárias que estão dentro da cartilha, né? Que a prefeitura nos disponibilizou, né? Aqui tem uns protocolos que já inicia no momento da reserva. Qualquer reserva, todos os clientes recebem isso daqui antes do fechamento da reserva, né? Esse protocolo. Depois temos aqui alguma etiqueta respiratória. O cardápio também, nós utilizamos um cardápio online para evitar o contato manual com o cardápio, para evitar disseminação do contágio. Legal. Orientações também sobre, lembrando as pessoas, né, sempre de higienizar. E aí começamos a trabalhar aqui para ficar uma coisa mais visual, com cores, né? Aí é distribuído pelo local, tem locais, tem alto risco, outros de risco médio e outros com alerta, para lembrar a pessoa a todo momento daquilo que ela precisa fazer, né, para evitar aí disseminação do Covid. Perfeito, legal, bem bacana. Aí temos aqui no local da recepção, colocamos um limite de pessoas para não ocorrer aglomeração também, e o nível de risco que a pessoa tem ali na hora de adentrar o local. Aí aqui a pessoa vai fazer um cadastro. Aí pode entrar, Lelis. Aí a gente coloca um pouco de álcool gel. Aí feito o cadastro, nós aferimos também a temperatura. 36,5. Tá Aí tudo tranquilo. ok. Legal, bacana. Beleza? Aí a gente no naquele protocolo, a gente informa a pessoa. Aí ela estando em um estágio febril, a gente não vai permitir o acesso ao local, né? E recomendar que ela retorne para a cidade, né? Durante a hospedagem, se ocorrer de alguém ter algum problema, ao entrar no estágio febril, a gente recomenda que a pessoa retorne para atendimento na própria cidade, para não ocorrer aqui aumentar aqui o nível de atendimento no hospital da cidade também. A gente está em cidade pequena, aí para a pessoa buscar mais recursos em cidades grandes, né, de onde a pessoa está vindo. Legal, Okay? bacana. Aqui no espaço do banheiro, a gente recomenda utilizar o álcool gel na entrada e também na saída, que pode ocorrer um contágio ali dentro, aí você utiliza duas vezes, né? Antes de entrar, para evitar que deixar na maçaneta, né? Aqui também tem o nível do risco. Aí aqui também continuam os protocolos, né, a etiqueta respiratória, né. Outra coisa também aqui, a pessoa pode aqui higienizar o local aqui também. Ela tem aqui a água sanitária antes da utilização, para ela utilizar aqui no local. E também aqui. Na botoeira da descarga, que é o local também que pode ocorrer o contágio. Aí, feito isso, ele está pronto para utilizar. Terminou, passa de novo. Isso, aí terminando, já passa mais uma vez para Legal. deixar para o próximo estar utilizando também.
Então aqui nós temos uma, não é bem uma cozinha, mas é um rancho aqui ao ar livre, né? Porque a cozinha ela já fica um espaço fechado, aqui é totalmente ventilado. Também deixamos aqui o nível de, aqui já é o nível amarelo, que é um alerta, né? Que representa aqui o distanciamento social, o uso de máscara, né? E legal. Tem também os protocolos aqui que o pessoal está utilizando. E olha só, nosso acampamento está quase terminado. Aqui montamos nossa cozinha, fogãozinho e tal, nossas comidinhas, caixa térmica. E aqui já nossa barraca. Então aqui na frente fica uma salinha com tapete e aqui o quarto. Olha que legal, ficou linda, né? Isso aí. Então, agora nós viemos aqui no restaurante, aí por isso que nós estamos usando máscara, tá? Porque nos lugares comuns tem que usar a máscara. E para fazer o pedido, você não precisa ir até lá o balcão e pedir. Tem o QR Code nas mesas que eu vou mostrar para vocês. E aí só ler o QR Code e já tem o cardápio na tela para fazer o pedido. Ó, e para enganar a fome, né, que a gente saiu cedo de casa, já passou da hora de almoçar. Quer dizer, para alguns não, né? Mas pra gente o estômago tá roncando já. Olha essa porção de tilápia. Ó. Bora comer agora, hein? Almocinho feito. Vamos voltar agora pra nossa casinha. Tomar uma cervejinha. E bater um papo. Ai, que bonitinho que ficou, gente. Fala sério, hein? Ai, já estamos descongelando nossa carninha, ó. Que provavelmente na janta nós vamos estrear a nossa churrasqueira sensacional, biodegradável, descartável. Então, nós estamos descongelando aqui nossa carninha. E hoje eu tô aqui para apresentar para vocês essa churrasqueira super legal da Cassius Grill. Sim, isso é uma churrasqueira. É uma churrasqueira biodegradável, ecológica e sustentável. Por quê? Olha que bacana. Ela, você compra ela assim, parecendo uma caixinha mesmo. E aí, olha só. Essa daqui é a grelha dela, que é toda de bambu. Ela é feita de papelão. Esse daqui são os encaixes para a gente fazer o pezinho dela, que eu já vou montar para mostrar para vocês. Ela é de pedra vulcânica e o carvão de bambu também. Então eu vou mostrar para vocês como é prático, de repente, para a gente levar para um camping. Ah, vai o camping um dia, de repente. Ah, não quer levar uma churrasqueira grande, pesada? Leva a Cassius Grill, que é facinho e ela cabe em qualquer lugar. Eu vou montar para vocês darem uma olhadinha como é fácil. Então aqui nós montamos a base de sustentação da nossa churrasqueira. Aí agora nós vamos colocá-la em cima. Para colocar em cima, a gente abre essas barbataninhas aqui, ó, lateral. E aí é só encaixar na nossa base. Bom, agora a gente já tá com a nossa churrasqueirinha, a nossa base montada, a churrasqueira em cima. Então, o ideal agora é acender os quatro carvões que tem dentro nos quatro cantos, tá? A gente acende os quatro e aí põe a grelhinha em cima, que também vai encaixar, ó. Ela tem uma beiradinha aqui que encaixa certinho. E aí é só montar sua carninha, seu legume, seu queijinho e fazer o churrasquinho. Então mais tarde a gente vai fazer um churrasquinho
e aí nós vamos filmar ela funcionando para vocês. Gente, não são nem 6 horas e tá muito frio. Bom, todo mundo sabe que eu amo frio. Acho que vocês já sabem, porque eu sempre falo a mesma coisa, que eu adoro frio. E aqui é bom por causa disso. Quando é frio, ele faz jus ao nome. É frio de verdade. Buenos dias, minha gente! Tudo bem? Vamos acordar para fazer um super café da manhã, porque hoje vai ser legal. Hoje a gente vai fazer uma caminhada que dá em torno de 2 horas e meia, 3 horas de caminhada e passa por várias cachoeiras. Vai ser bacana. Acho que o Lelis já fez um cafezinho preto, tá aqui. Montou nossos lanchinhos. Olha que light! Mas é pão integral, gente. Light. Aí a gente coloca nesse aqui, ó, Tostex. Tem aí, tem um Tostex. Isso aqui é maravilhoso. Não é sanduicheira que a gente acha que fica tão gostoso igual esse Tostex. Vou esquentar um leitinho aqui pra começar o nosso cafezinho da manhã. Pessoal, aí agora nós viemos conhecer uma nova área de camping que vai abrir aqui no Parque Vale das Pedras, que tem um visual incrível. Dá uma olhada. Começando aqui a nossa super caminhada, são 10h25, vamos marcar para ver o tempo, qual que eu ganhei para me ajudar, porque aqui só tem subida, descida, é uma loucura, socorro, vamos que vamos.
Então vamos lá, estamos chegando de volta, agora são 1h25, então deu um total de 3 horas de caminhada, com as paradinhas e tal. Foi muito massa. E agora bora fazer um almoço, tomar uma gelada, relaxar. Merecemos um brinde agora depois da caminhada. O que você vai fazer? Momento cachorro quente. Vai rolar um hot dog de janta, né? Mas você já não jantou? Não, só comi um churrasquinho no almoço, que foi um almoço meio lanche da tarde, assim. Depois da trilha de 3 horas, que deu tudo certo, foi muito legal. E agora, momento cachorro quente. E que pão? No pão de forma, porque não nos preparamos totalmente pro cachorro quente. Tem ketchup, tem outras coisas, mas o pão é pão de forma. Repolho? O cachorro quente com repolho é só lá na sua cidade que as pessoas comem, no campo. Meu alimento? Hot dog no pão de forma. Não, abaixa aqui. Olha o alimento que ele quer me servir. Hot dog no pão de forma, cara, ó. Não, agora esse é seu, agora eu quero um inteiro. Delícia. Olha aí, o cachorro quente do Lelis. No pão de forma. Que especial. Vocês estão com vontade? Porque eu não tô. Mas eu vou comer. Peraí, deixa eu pegar. Olha aqui, gente. Hot dog na bisnaguinha. É tendência. Não, é mini hot dog. Tô na era dos mini agora, mano. Tendência. Não é hot dog na bisnaguinha. Zoou minha bisnaguinha, meu mini hot dog. Agora vai fazer um... Só para os especiais, ó. É um hot dog aberto. Tem carboidrato, sem glúten. Salsicha recheada com ketchup. Põe ketchup. E aí, ó, essa mostarda é o que há. Parece que tem um wasabi. Bom dia. Bom dia. Lely já tá aqui no nosso super café da manhã. E hoje também temos programação, hein? Hoje nós vamos fazer um passeio de bicicleta que dá em torno de... Ele fala que dura 2 horas e dá em torno de uns 15 quilômetros. É um passeio novo aqui. Ele comprou algumas bicicletas para alugar aqui no parque e a gente vai fazer o passeio. Então, aí dá 2 horas esses 15 quilômetros porque vai parando nos lugares bonitos que tem agora, que fez naquele caminho de socorro. Então, vamos ver qual é que é, a gente mostra para vocês. Agora a gente vai até um espaço chamado Espaço Aventura. Foi um espaço criado aqui pelo Parque Vale das Pedras também. Fica lá no comecinho do corredor turístico do Rio do Peixe. Lá, esse espaço está sendo criado para que seja um ponto de referência, para que você possa comprar entrada para todas as atividades de aventura que tem na cidade, né, para vários passeios.
Eles vão ter uma loja lá também, com venda de equipamentos e souvenirs. E de lá também onde saem os passeios de bicicleta. Então a gente vai dar um pulo com o Jefferson até agora, lá nesse espaço agora. E de lá vai sair para fazer um passeio de bike aí. E essa parte aqui de cima, ó, vai ser a parte da atividade de tiro ao alvo. Ó. Muito bom. Pode ir mais pra frente, se quiser, viu? Tá ajudando nós. Não, vai, leve. Vamos ver se você faz mais ponto que eu. Olha lá no meu lugar, João. Pessoal, a gente chegou aqui no Espaço Aventura junto com o Jefferson e ele vai explicar pra gente qual é o intuito, qual foi o intuito dele de criar esse espaço aqui bem no início do corredor turístico do Rio do Peixe. Então a ideia foi trazer um pouquinho do Parque Vale das Pedras já para o início do caminho turístico, né? E também mostrar tudo que a cidade tem hoje, né? Hoje nós temos 16 caminhos turísticos, né? E também tem um projeto da cidade, que é uma novidade aí para o pessoal, que é o Destino Duas Rodas. Que aí nós temos aqui, já tem alguns, já tem materiais já de divulgação, né? É tanto para bike quanto para moto, para motos, né? Porque tem muitas estradas, muitos caminhos turísticos na cidade. Aqui nós mostramos um pouco dos caminhos turísticos, né? E lançamos também aqui, lançamos um produto novo também, e no encontro desse projeto da cidade. Seriam os passeios de bike pela ciclovia, a nova ciclovia que está sendo feita aqui no caminho turístico do Rio do Peixe. Né? Também temos aqui um showroom do Parque Vale das Pedras, temos a barraca que a gente tem para locação, barraca e colchonete. Aí temos também os parceiros, que a gente não consegue agendar hoje por aqui, rafting, temos entrada para vários locais aqui da cidade também, e várias atividades que estão disponíveis aqui no caminho turístico, que é um dos principais aí da cidade, que tem muitas atividades também para fazer. Massa. Legal, e aqui em breve você estava contando para a gente que vocês vão ter um espaço para servir algumas refeições rápidas também, né? Isso, esse vai ser um espaço aventura, para aquela pessoa que está fazendo um passeio, uma caminhada, uma corrida, um passeio de bike, né? Ele pode chegar aqui, tem um sorvete, um açaí, né? Vai ter um atendimento. No espaço de cima aqui nós teremos um tiro ao alvo, né? Para o pessoal aproveitar. E aqui nós temos algumas imagens, tudo que o Parque Vale das Pedras tem hoje, né? Com as atividades. Então agora a gente vai sair junto com o Jefferson. Ele falou que vai levar a gente para fazer o caminho mais tranquilo que tem de mountain bike para a gente conhecer. Demora só 2 horas entre ir e voltar, as paradas para poder fazer, vislumbrar a natureza, fazer umas imagens, poder aproveitar o caminho aí. Vamos? Vai precisar empurrar a bicicleta? Só um pouquinho, né? É o segundo caminho mais tranquilo. Nós temos percurso de 5 km e de 15 km. Hoje nós vamos aproveitar vocês, já são experientes. Atleta! E vamos fazer o de 15 km. Então, beleza. Bora lá! Vamos nessa! Thank you.
chegamos ao final do passeio de bike. Na verdade, seria o meio, porque era para voltar de bike até o lugar. Mas, gente, aqui em Socorro vocês não têm noção. É muita subida, tipo, insano. É muita, muita subida. Então aí, como tá muito puxado essa subida toda, e a gente ainda quer conhecer os três mirantes e tal, então a gente vai fazer essa metade. Aí um carro de resgate veio buscar as bicicletas. E aí a gente vai aproveitar então que sobrou o tempo, aí nós vamos conhecer os mirantes aqui da cidade. Agora a gente está acompanhando o Jefferson, que é o proprietário do Parque Vale das Pedras. Ele vai levar a gente para conhecer. Tem três mirantes na cidade, que são os mais altos, assim, mais procurados pelo pessoal. Um é o Mirante do Cristo, que é o mirante que ele tem, fica dentro da cidade. Ele tem uma feira orgânica, acontecem várias coisas ali no espaço do mirante. Depois é um Pico do Cascavel, se não me engano que chama. E no final do dia a gente vai ver o pôr do sol no Mirante da Pedra Bela Vista. E nesse meio tempo a gente deve parar para conhecer uma cachaçaria. Ui, delícia! Delícia para vocês que vão poder beber, para mim não, porque eu tô dirigindo, mas tudo bem. A Raquel bebe, a Raquel bebe, vamos que vamos. Saindo lá do Mirante do Cristo, agora a gente vai para o Parque da Cidade, onde tem a Feira de Malhas. Tem a Feira de Malhas e tem também a exposição de artesanato. Feira de Malhas, também exposição de artesanato. Antes do almoço, a gente vem numa cachaçaria para abrir o apetite. Cachaçaria pioneira. Esse aqui é o alambique, onde faz as cachaças. Olha que lindo. Aqui é o tonel de onde que está fermentando a cachaça. Ah, o tonel onde está fermentando. Por cima que está fermentando. Ah, que legal. Fermentação. Ela fermenta e depois daqui ela vai para onde? Depois ela vai para dentro do alambique. Ah. Então ele vai fermentar, a hora que o fermento comer todo o açúcar do caldo, que se chama mosto, ele vai descer o fermento e vai ficar só esse caldo. Aí o caldo vai para dentro do alambique. Dentro do alambique, a gente vai colocar pressão nele, que a gente trabalha com caldeira. Aí que ele vai começar a destilar. Ele vai subir. Vai fazer aqui o resfriamento e vai cair a cachaça aqui. E quanto tempo para fazer isso, mais ou menos? O fermento, ele sempre trabalha aí em torno de 48 horas, mais ou menos, para ele trabalhar. Tá. Seria 2 dias quase, né? Para ele ficar pronto. Aí depois ele vem para dentro do alambique, aqui daria mais ou menos uns 500 litros. Dos 500 litros de mosto, eu vou tirar em torno de 120 litros de cachaça a 100 litros de cachaça. Essa é a cachaça branca? A branca, ela é pura. Tá. Aí a pura depois ela vai para os tonéis inox, que estão aqui dentro. Uhum. São os tonéis para descanso. Pode filmar. Aqui. Que a gente armazena a branca. Uhum. Aí depois de um certo tempo de descanso, 6 meses dela, ela vem para os tonéis de carvalho, que vai fazer a cachaça envelhecida no carvalho. Ah, que lindo. Então aqui vai ficar 1 ano e 5 meses, 1 ano e 4 meses. Para ela sair a cachaça ouro. Ó, e assim, a gente parou para conhecer a cachaçaria aqui. Porque fica mais fica mais. Parquinho de diversões. Olha que delícia, ó. Essa de cana é boa, hein?
Venham conhecer aqui porque é top, viu? Maravilhoso. Fora as cachaças, tem açúcar, mascavo, tem rapadura, tem licor, melado, tem um monte de coisa. Boa. Essa aqui é muito boa. Essa aqui, né? Chegamos aqui no Pico da Cascavel, que é um mirante, tem voo livre. A vista é bem bonita. Ó, depois que chegamos, então, do rolê gigante, vamos comer o queijinho da canastra lá do caminho da fazenda, os tomatinhos da Tica, lá de Araraquara, e uma cervejinha. Nada mal, né? Bom dia, bom dia. Momento Tostex. Deixa eu ver. Esse é meu? Sim, senhorita. Tostex com leitinho, todo dia. E olha que legal, gente, além de ter esse visual top, maravilhoso, e tem um restaurante aqui, né, tem o Pandepalo, e tem chopps, tem chopps IPA, olha que delícia. E aí descobrimos que tem uma trilha pra fazer aqui, então vamos fazer essa trilha. Thank you.
Segundona, acampamento desmontado. Bora voltar pra casa. Só que a gente volta muito, muito feliz, assim. Porque a gente percebeu que dá pra acampar assim. Pelo menos o camping Parque Vale das Pedras, o que nós vimos, ele tá tomando todos os cuidados necessários e preocupado com a segurança de todos. Então, se cada um respeitar e fazer tudo certinho, não tem perigo. É, e os campistas que estavam lá no camping também, a gente percebeu que a galera tá se preocupando, o pessoal usa máscara sim quando tá em área comum. A galera tem feito a parte para poder também acampar com segurança, se preocupando com a família que está junto e também com o próximo, com os demais campistas que estão no campo. Então a gente volta aliviado, né? Feliz. Feliz, mas aliviado de ter visto que o campismo está saindo na frente, assim. As pessoas estão bastante conscientes do que está acontecendo, então cada um fazendo a sua parte, a coisa está funcionando e vai dar certo. Então, se o campo está aberto e o campo está se preocupando, pode sair da sua casa numa boa, tomando sempre cuidado. Levando o máximo de coisas possíveis para você não utilizar áreas comuns, porque quanto menos gente utilizar, melhor, mais segurança. Tranquilo. E é isso aí, galera. Bora acampar. Ah, e tem novidade. Vai ter novidade aí no Parque Vale das Pedras, viu? Sim. Logo em breve, o Jefferson está preparando lá um novo espaço dentro do camping, então vai ter uma nova área de camping. É, embora o camping esteja trabalhando com a capacidade reduzida, ele está se preocupando em aumentar o espaço da área de camping, ter novos banheiros, para ele poder receber um pouco mais de gente do que ele está recebendo agora, mas também com todos os cuidados, com todas as precauções aí. Então, provavelmente daqui um ou dois meses teremos uma inauguração de um novo espaço no Parque Vale das Pedras. Então é isso aí, até a próxima acampada. É isso aí, galera. Vem com a gente por aí de barraca.